amigos, bem-vindos a mais um vídeo no canal. Estamos na Avenida Industrial aqui em Santo André. Percorrer essa avenida aqui, que é uma importante avenida aqui da cidade. Ela abrigava várias fábricas. Agora aqui tem muitos condomínios. Atrás do Parque Celso Daniel, ela dá acesso também ao Shopping Plaza. Tem alguns hotéis aqui também. Fica próximo ao bairro Jardim, área nobre aqui de Santo André. Já vamos entrar no Circuito Verde. Uma área muito bacana aqui da cidade de Santo André. Na nossa frente aqui já tem a Rua Caneleiras. Aqui do nosso lado direito é o Parque Celso Daniel. Já estamos aqui no bairro Jardim, um condomínio bem grande que foi feito aqui. Dos dois lados temos condomínios. Aqui do nosso lado direito tem o Hotel Ibis. Que tem aqui desse lado. Aqui temos um espelho d'água bacana, uma ponte ali bem bacana, um local ideal para tirar fotos. Muito bacana esse parque aqui também, Santo André. Vamos seguindo aqui pela Industrial. Vamos passar ali perto do Shopping Plaza. Aqui também estamos perto da estação de Santo André, terminal rodoviário de Santo André. Tudo isso fazendo parte do bairro Jardim. Você que ainda não é inscrito no canal, aproveite para fazer sua inscrição, deixar um like para ajudar o canal. Aqui do nosso lado esquerdo é o Shopping Plaza e ele está com um parque aqui no estacionamento, uma roda gigante ali, tem vários brinquedos. Hoje que é o Dia das Crianças, uma atração para a garotada, para os pais trazerem a garotada aí para brincar um pouquinho no Dia das Crianças. Vamos passar pela estação de Santo André, vou entrar à esquerda aqui, Rua Itambé. Também ali no parque. Aqui a gente do lado esquerdo, a gente já vê a estação férrea Santo André. Do lado direito é o terminal rodoviário oeste de Santo André. Estamos aqui bem no centro da cidade. Vamos subir a Rua Bernardino de Campos, sentido
gente do Paço Municipal, Prefeitura, viu? Vamos entrar na à direita aqui na Oliveira Lima, é a única parte da Oliveira Lima que pode transitar veículos. Do nosso lado direito, antigamente funcionava o Cine Tangará, muitos anos atrás. Temperatura bem agradável hoje, um solzinho um pouquinho mais forte. Vamos entrar aqui na General Glicério, em frente à calçadão da Oliveira Lima. Vamos entrar direito aqui na General Glicério. Vamos entrar à esquerda na Bernardino de Campos. Aqui é o centro comercial fortíssimo que tem aqui no ABC, em Santo André. Bernardino de Campos. Tem dois clubes. Tem o Tênis Clube Santo André e tem o 1º de Maio. Aqui do nosso lado direito fica o Tênis Clube Santo André. Bem tradicional aqui da cidade. Hoje tem aquele almoço servido por quilo aqui, que é uma boa pedida para quem está aqui pelo centro. Esse prédio aqui é nosso. Do lado direito é a agência do Correio, Praça Quarto Centenário, e aqui do lado esquerdo fica o Clube 1º de Maio, que é a entrada do Clube 1º de Maio, outro clube bem tradicional aqui na cidade. Vamos seguindo ali pela Praça Quarto Centenário, a gente vê a frente do Correio. Depois da Bernardino de Campos, nós temos a Avenida Portugal. Vamos ver como é que é o Correio aqui. Tá fechado aqui o Correio. Só funciona de segunda a sexta, sábado não funciona. Aqui a gente vê o viaduto que interliga a Avenida Dom Pedro II. Aquele prédio ali na frente, no lado esquerdo, azul ali, é o antigo prédio da CTBC. Tem a Receita Federal também que fica ali. E aqui do nosso lado direito é o Paço Municipal. Cidade de Santo André. Algumas obras ali. Aqui um espelho d'água também que está bem abandonado, muita sujeira. Ali é o fórum da cidade, Câmara dos Deputados. Ali é o prédio do
fica o prefeito. A cidade está aqui, está um pouco. Parece que é abandonada. Olha aí como é que tá esse espelho d'água aqui, ó. Tudo sujo. Mas está passando por obras aqui, ó. Passo Municipal. Esse prédio aqui é o fórum. Esse é a nossa frente, onde é o gabinete do prefeito. Tem algumas repartições que funcionam aqui. Ali o contrato ali de. A placa do contrato da obra. Ali ao fundo também temos a biblioteca. Esse é o Paço Municipal de Santo André. Nosso vídeo vai ficando por aqui. Não esqueça de deixar seu like e nos acompanhar, que estamos sempre postando alguns vídeos. E até o próximo vídeo.